Mais uma introdução. Mais uma introdução. Estamos de volta com mais um sensacional rolê de Spyro, Year of the Dragon. No episódio passado eu fiz a fasezinha especial do Mamaco, famoso macaco. Tá, aqui é o início da fase, né, do mundo, quer dizer. Então vou aproveitar e tipo, nessa aqui que é todo lado, Crystal Islands, vamos lá. Ilha de cristal, que faz sonhar, tá na minha energia, chega ao céu. Opa! Agora são porquinhos. Tá, então tem... Só me reacostumar a jogar com o Spyro, porque pô, tava jogando com o macaco, tava conseguindo atirar nos outros à distância. E pô, saudades mil. Que isso? O bicho taca granada na... Tá, pelo visto esse povo ele é malvado. Que isso? Como é que eu vou matar isso aqui? Se, tipo, se eu chego perto já tá me cacetando. Eu quero tentar matar esse povo daí. Mas eu acho que na cabeçada eu consigo. Tá, matei na cabeçada. Tá, até agora tá suave. Mais ou menos suave, né? Porque... Ah, achei que estaria aqui a tartaruguinha que eu tinha matado no início. De burrice, né? Ô, caramba. Tá, tem um ovo ali. Essa fase, pelo visto, eu vou precisar voar pra caramba. Essa fase... Esse bicho que tá ali, tá... Tá, consegui vencer ele de alguma maneira. Esse aqui, eu tenho que ganhar ele na finta. Fingir que vai, mas não vai. Não sabia que tinha essas geminhas por aqui. Vou aproveitar que a tartaruguinha reviveu. Agora eu tô com a vida cheia. Tá, tem mais um bagulho aqui pra quebrar. E vou progredir. O que tem atrás de mim? Opa, você é amigo. O que é isso que tá fazendo um som, tipo, como se estivesse carregando ou gritando, não sei. É um misto de... Tá bom, entendi. Qual é a sua utilidade, amigo? Tem dois? Tem dois. Com certeza matar esses bichos primeiro antes de pular essa parada aqui. Afinal... Ah, tem tempo, tá bom. Vai lá. Do the magic. Ok, tudo certo. Ah, eu acho que eu nem preciso bater nele primeiro. Eu acho que é só tacar fogo que é nóis. Tá, daqui eu consigo pular ali? Talvez. Vou tentar. Talvez não, né? Com tranquilidade, na real. Manny! Manny man. Manny, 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 Manny man. Tá, vou ter que voltar pra cá. Que eu não consigo pular de volta. E novamente. Pedir a magia desse carinha.
Rezar pra não cair na água. Cair na água. Será que eu tenho tempo? Não, quase caí na água de novo. Vai, de novo. Ok. Voltei pra aqui onde é que eu tava. Fala, meu amigo. O que que é isso que você está fazendo? Quero entender a motivação sua de estar usando esse golpe aí. Primeiro, acima de tudo. Ah, entendi qual é a dele. O objetivo dele não é dar cabeçada ou nada assim do tipo, não, ele quer te esmagar. Ok, vamos lá. Agora o objetivo é caçar polvos. Três polvos. Ou polvos. Pilvos, talvez. Tá. Vai ficar atento nessas que estão meio que perto desse bagulho do meio. Eu acho que tem mais nada não. É, peguei tudo. Nossa, dei mole. Eu saí, eu pulei pra um canto que não existia nada. Não sabia que isso era uma possibilidade, mas tranquilo. Cadê o bichinho aqui? Tá, o cara, ele joga uns bagulho aqui. Eu vou voltar aqui, que os povos reviveram. Matar os povos pra se eu cair na água, eu não me ferrar. Só que agora eu vou ter cuidado na hora de sair da água, porque. Pô, sair da pior direção possível. Sair, tipo, saindo por aqui, sabe? Foi uma cagada. Qual é o porra de cagada quando você, tipo, tem pouquíssima chance de você fazer merda e você faz merda? Ah, entendi qual é o objetivo da magia dele. Ai, merda. Ah, fingi. Opa. Ah, lá vamos nós dar dinheiro para esse babaca urso do caramba. Toma aí esse dinheiro logo. Nem quero saber o que você vai fazer, mas tem que dar dinheiro mesmo. Ah, tá, ele fez uma ponte. Tá. Primeiro eu vou matar esses carinhas para depois tentar matar esses castores voadores tacadores de pedra. Acho que vai ser a melhor ordem, porque se eu ficar pulando lá nos castores, creio eu ser a única maneira. Existe a possibilidade de eu levar um teco na água. Cacastou! Opa! Tem mais um castor ali? Ali é de onde eu vim? Não. Mas é algum lugar onde eu devo ter que ir no futuro. Eu acho que eu não pego automaticamente os negócios que eu mato dos castores. Ah, tá, isso mesmo. Ô, caramba.
Ok, manda a magia aí de novo. Nossa, dei mole. Que isso? Vai tão longe assim não, querido. Agora eu consigo. Pulei baixo. Errei de novo. Agora sim. Ah, ainda me dá um ovo. Lloyd. Lloyd? Não, é Lloyd mesmo. Só que é Lloyd com dois L's no início. Então é Lloyd? Não sei. Mas tranquilo. Eu peguei dois ovos nessa fase. Se... Ah, e tem uma fase aqui secreta. Secreto entre aspas, né? Não é bem secreto, secreto. Ah, aqui é o final da fase mesmo. Tá, então eu vou nessa fase aqui. Fase extra, talvez. Talvez ela seja a nomenclatura correta pra fase. Caralho, isso aqui desliza muito. Tá, é difícil andar nisso aqui. E eu perco vida, tá bom, interessante. Essa fase vai ser meio que bem difícil de pegar todas as merda de gemas. Rapaz, muita concentração, que aqui o bagulho é doido de verdade. Se futebol de sabão tivesse metade da dificuldade disso. Tô indo mais ou menos bem. Tipo, não morri e peguei boa parte das gemas. Então isso eu posso considerar bem. Assim, sinceramente, acho que a pior parte é porque eu acho que a única maneira de saber se eu peguei todas as gemas é refazendo tudo. E tipo, já foi bem difícil na primeira vez, hein? Opa, uma gema. Peguei? Peguei, tá. Tranquilo. Até agora tô conseguindo. Pegou? Pegou. Ah, tá, era só isso que faltava. Não faltava muita coisa não, então tranquilo. Beber até uma água aqui. Mas é aquilo, ainda sei que tem muitos momentos tensos ainda pra dar de cara nessa fase. Eu vou ali. Ah, pô, preciso dessa chave, né, mano? Vou ver pra onde isso vai me levar. Ok, tem duas opções. Eu vou nessa aqui primeiro, que é uma fase do. Ah, do troll. Nada contra você, troll. Mas muito lerdo andar com você. Ah tá, eu tenho que empurrar. Empurro as coisas e bato e bato e bato e bato. Dei tudo certo. Qual é? O que tem que fazer?
Ah, é um. A massa. Eu esqueci como é que é. Moles é. Marmota? Não sei, mas é esse bicho aí que a gente. Opa! Porra! Ok, até agora eu tô indo bem. Matei dois numa cajadada só. Vinte? Foi 20? Não. Foi. Glória a Deus. Hank! Tomara que não tenha mais uma missão aqui, porque a primeira já foi muito difícil e chata. Reencarrotando borboletas. Tá, não tem mais nenhuma missão aqui, glória a Deus. Agora eu vou terminar de pegar as geminhas que tem aqui por perto. Show, acho que era só isso de gema que tinha por aqui. Mas, porra, mano, nesse minigame eu acertei, fiz 19 três vezes. Três vezes, faltando um. Pra depois finalmente conseguir. Conseguir a quantidade certa. Tá, tem um bagulho aqui de voar. Só que eu não sei pra onde voar. Tem um bagulho aqui que vai me lançar pra longe. Tá, pelo visto. Ah, entendi. Tem um ladrão de ovo. Que eu consegui o ovo. Ok. Demorei muito pra ver ele, mas tranquilo, ótimo. Agora tem quantos ovos ainda faltam nessa fase? Qu dois? Eu acho. Falta um só. Fly to the Hidden Egg. Tá, então tem um ovo. Deve estar em algum lugar escondido que eu tenho que voar até lá. Ali! Escondidão. Grace! Ah, e é isso, tipo, agora só rezar pra ter uma boa quantidade de gemas aqui em cima. Pô, no meio da parada, se soubesse, nunca mais abrir esse programa. Tá bom. Tá, mas. Eu tenho que chegar ali em cima para conseguir pegar aquela chave. Isso significa que eu tenho que voltar pro lugar onde eu consigo voo. Não é muito longe daqui não. Opa, tem mais uma. Mas talvez. Eu tenho que dar um puta de um voltão. Voltou não, tem que seguir o caminho da fase correto até chegar num ponto onde eu posso pular no bagulho de
O negócio é logo na saída da fase do Yeti. Então se eu vir por aqui, já fica tranquilo. Agora é só pular aqui do lado e vamos que vamos. Agora tem que dar um jeito também de conseguir voltar, mas eu acho que é tranquilo. Também que a coisa eu posso passar aqui de volta, né? Mas onde é que eu... Ah, tá. Já achei. E agora eu uso a chave aqui que vai me liberar gemas. Muitas e muitas gemas. Será que você é as gemas que eu preciso pra... Ué, não? Tá faltando gema ainda? Faltam 10 gemas. Uma, provavelmente uma gema de 10, né? Aqui! É isso mesmo. Aí, 700. E agora posso finalizar a fase tranquilaço. Nossa senhora, depois de muito tempo rodando. Tava meio que na cara, né? Mais ou menos na cara, não sei. Tava na cara assim, tava na cara. Eu fui muito besta, demorei muito para conseguir achar. E é isso aí, no próximo episódio vou estar fazendo mais uma fase desse belíssimo jogo. Então até o próximo episódio, é nóis.